Olá a todos, bem-vindos à Global Data, sou Pedro Monteiro. Quero desde já agradecer à Microsoft por nos ter enviado este pequeno brinquedo, nova Xbox One S, versão de 500 GB. Antes de tempo. Acho que antes de tempo. Antes do tempo. Passemos então para o unboxing. Como podem logo ver pela capa, esta versão da One S vem já com o FIFA 17 aqui incluído. Contudo, não é uma cópia física, vem apenas com um cupão para fazerem o download do jogo. Download esse que ainda demora umas quantas horas, portanto, convém fazer logo. Assim que abrimos, como podem ver, Xbox One. O FIFA sai apenas no dia 30, podem já fazer a compra, digamos assim, no market e o pré-download para logo no dia 30 começarem a jogar. Na primeira caixa lateral temos cabo HDMI, espero eu que seja 2.0 e já vou explicar de seguida porquê. Comando. Infelizmente vem com duas pilhas, mas também se deve vender os packs com a bateria à parte. E surpresa das surpresas, esta nova Slim não vem com Power Brick. Portanto, por incrível que pareça, a Microsoft conseguiu incluir Xbox One em cerca de 40% e mesmo assim sem transformador externo. Para quem tem um Xbox 360 sabe o que é aquilo. Segunda caixa. Temos apenas o cartão com o código para o FIFA 17 e esta versão, se eu não estou em erro, só um momento, vem com um código de 14 dias para o Xbox Live Gold e mais com a oferta de EA Sports de um mês. Portanto, tem um mês e meio para andar a jogar online sem ter de pagar absolutamente nada. E aqui dentro é apenas mais os manuais. Passando ao que realmente interessa. Embora se eu não deixe cair. Não convém, Monteiro. A fatura ficava no departamento de marketing, era mesmo. Ora, isto é mesmo muito, muito pequeno. Mais uma vez, sendo honesto, o meu ponto de comparação é a 360. Quem tem uma ou quem teve uma sabe o tijolo que aquilo é, mais o Power Brick. Portanto, isto é de facto uma coisa fantástica. Já agora só para a foto. A Microsoft ver que nós somos uns porreiros. E eis a nova Xbox One S. Ora bem, o comando, sou sincero, a nível do aspecto é muito semelhante ao anterior, não sei se houve muitas alterações ou não. A única coisa que eu não gosto é... Mas pronto, já tive colegas a dizer-me que em jogos, por exemplo, de automóveis, de corridas de carros, que isto tem uma espécie de force feedback, portanto, infelizmente no FIFA não dá para testarmos. A não ser quando são entradas a carrinho, mais agressivas. Vamos a ver. Passando à consola. No painel traseiro da consola temos porta de rede. Contudo, este modelo já vem com wireless integrado, portanto, escusam estar a fazer uma puxada de cabo de rede até à consola apenas para isso. CDSPDIF, se quiserem ligar um amplificador, contudo, eu aconselho a ligarem a porta HDMI, mas já vou explicar porquê de seguida. Jack para saída de infravermelhos, isto é, se por exemplo tiverem a consola dentro de um armário, se quiserem estar a jogar, não precisam estar a abrir as portas, basta fazer a extensão, meter um pequeno sensorzinho infravermelhos e conseguem jogar sem problemas. Duas portas USB para carregador dos comandos, aplicação de kinética, etc. E duas portas HDMI. Contudo, como podem aqui ver, uma é de entrada para ligarem, por exemplo, uma box de uma operadora. E a outra sim é de saída. Isto quer dizer que vocês, apenas com a consola, conseguem fazer uma espécie de hub a nível da televisão. Controlam tudo só com a consola. A saída de HDMI
é já uma saída 2.0. Estas versões Xbox One S já vêm com a possibilidade de leitor de Blu-ray de 4 capas. Portanto, escusam ter um leitor à parte para quem é apreciador de cinema. Basta apenas terem este pequeno brinquedo. E depois aqui a ligação do cabo Power. Na frontal da consola temos a fantástica, neste caso, drive de Blu-ray, já com suporte para 4 capas, como mencionámos, e também para HDR. A única coisa que destaca-se mais é o botãozinho do eject da drive. O logo da X1, neste caso também serve de botão para power on. Aqui em baixo temos o infravermelho e o botão para fazer a sincronia com os comandos. Aqui de lado temos apenas a terceira porta USB para carregamento. Mais coisas. Engraçado. Na base temos esta pequena curiosidade, digamos assim, da Microsoft. Um Hello from Seattle para todos os donos destas consolas.